Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, vou reportar para vocês um acidente que aconteceu hoje lá na BR-101, lá em São José, na Grande Florianópolis. O caminhoneiro ele perdeu o controle da carreta que dirigia e se chocou com dois carros estacionados antes de parar e atingir a entrada de um hotel às margens da BR-101. Pois bem, pessoal, vou continuar passando aqui as informações sobre esse acidente, mas eu chamo a atenção de vocês para o comentário que eu vou fazer no final, que é sobre julgamentos, né? Sobre a pessoa ver um acidente e levantar hipóteses e já ir julgando, né? Mas vamos continuar aí com as informações do acidente. E o impacto do caminhão na fachada do hotel causou apenas danos materiais e, por muita sorte, ninguém ficou ferido. O acidente foi em uma via marginal da rodovia na altura do quilômetro 207, sentido norte. E por causa do acidente, o trânsito ficou lento no acesso a bairros da região. O caminhoneiro ele permaneceu dentro da cabine até a chegada da Polícia Rodoviária Federal e ele foi colocado em uma viatura e levado para prestar depoimentos. O proprietário do hotel, o senhor Volney Azing, disse o seguinte: "Só escutei um estouro, estava vindo, batendo na caminhonete e bateu em outro carro. Só deu tempo de eu fugir. Foi um estouro muito grande, vamos tentar recuperar o prejuízo." Esse acidente foi por volta de 9 horas e até o início da tarde a carreta seguia no local em função da dificuldade da retirada do veículo. Pois bem, pessoal, como eu falei para vocês, eu ia falar aí sobre julgamentos, né? Sobre a pessoa ver um acidente, filmar um acidente e já sair julgando. E eu coloquei um vídeo aí, vocês devem ter notado, é o rapaz dentro da cabine, né, conversando aí com o pessoal da, parece que da concessionária que administra a rodovia, que deve ter orientado ele ficar dentro da cabine até a chegada da Polícia Rodoviária Federal. Pois bem, agora eu vou colocar esse pedacinho de vídeo, dessa vez com áudio original, e eu volto em seguida. É a cara do motorista, tralado, 5 dias sem dormir, louco. Espiado. Pois bem, vocês viram aí, né? O rapaz que gravou o vídeo, né? Sem conhecer o caminhoneiro, sem saber realmente o que aconteceu, se foi uma fechada, se ele passou mal, alguma coisa desse tipo. Ele já vai falando que tem 5 dias aí que o cara tá sem dormir. Será que ele tava dentro da cabine ou acompanhando o rapaz na viagem para saber se o rapaz tava dormindo sem 5 dias? Então, julgar, pessoal, é muito fácil, né? A gente, aqui, vocês sabem, não passamos mão na cabeça de ninguém, mas também não fazemos julgamento precipitado. Porque se vocês prestarem atenção na imagem que eu coloquei aí, no vídeo que eu coloquei aí, ele está bem calmo dentro da cabine, conversando com o pessoal do socorro aí da concessionária, e faz o quê? Ele permanece na cabine até para evitar uma represália, porque a gente não sabe quem é que está lá fora, não sabe a intenção de quem está lá fora, né? E já que ele foi informado que ninguém se feriu no acidente, ele também não ficou ferido, o procedimento é esse, é esperar a Polícia Rodoviária chegar, prestar esclarecimentos, ver o que aconteceu, aí sim, se for constatado que estava bêbado ou estava drogado, que se tome as medidas necessárias, que perca até a carteira no caso, mas não vamos julgar sem saber o que aconteceu, tá bom? E então é isso aí, pessoal, eu vou ficando por aqui, viu? Desejando aí muita paz, muita saúde, muita alegria, frete bom nesse mês de junho que se inicia. Um abraço a todos, fiquem com Deus. E até a próxima!